pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem, graças a Deus. Pessoal, pra quem não conhece, meu nome é Alex Couto. E claro, sejam sempre muito bem-vindos aqui no canal. Pessoal, você que está assistindo aqui e não é inscrito no canal, se inscreve, aciona o sininho de notificação. No final do vídeo, deixa o seu comentário. Se você quiser confiar aqui no comecinho do vídeo, ó, já deixa aquele like maroto que é para fortalecer o canal. E pessoal, hoje nós estamos no Bar Flutuante Lagoa Azul. Vamos fazer um mergulho aqui e lá no Tucanos. Vamos procurar perdidos aí. Eu tô até andando um pouquinho rápido aqui, porque o pessoal da Scuba Minas já tá ali para me pegar. Que a gente vai fazer um mergulho lá no Tucanos também. Na verdade, eu não conheço não o lugar não. Vamos chegar lá para ver. O pessoal da Scuba já tá ali tentando arrumar um lugar para parar a lancha aqui, ó. Aliás, ali, ó. Gente, olha a quantidade de gente que tem isso aqui hoje. Olha só isso aqui. Que loucura. Olha isso. Tem muita gente aqui hoje. Olha essa lancha, que lancha bonita. Que visão, hein? Vai, show! Ah, ó. Tava esquecendo de mostrar lá o lombo. Ali no mirante, ó. No lugar do acidente da pedra, ó. Hoje você não pode ter acesso até lá embaixo mais, não. Tem uma boia no meio do lago ali que impede a passagem das lanchas. Aqui pessoal, que show de bola! Oi, pode passar, tá tranquilo. Oi, aqui ó, pessoal. Pra quem tá chegando, experimente a melhor caipifruta do Lago de Furnas. Tem caipifruta de kiwi, abacaxi, limão, maracujá e morango. Experimente, vocês vão gostar, hein, galera. Que show, pessoal! Olha isso aqui. E a intenção é não parar, não parar. Oi, aqui. Bom, beleza? Oi, que show, cara. Não conhecia esse lugar. Lá tem uma pequena cascatinha, ó. Que bacana. Ó, gente, olha aqui a pedra lá. Olha lá. Nossa, muito massa aqui, hein? Olha só. Ó, colete, pessoal, nadar, ó. Então, isso, pessoal, vamos preparar o nosso equipamento de mergulho aqui. Vamos cair na água e vamos ver se a gente dá sorte de encontrar algum perdido aí, hein? Vamos lá. O pessoal da Scuba tudo preparando aí, ó. Quantidade de equipamento tem aqui. Vai mergulhar também aí? Fala com nós. Vai mergulhar também aí? Vamos mergulhar, vamos ver se a gente acha as coisas legais. E a expectativa? E a expectativa? Se divertir. O pessoal tudo preparando o equipamento de mergulhar?
Na hora. É, estamos lá embaixo, hein? Resgatando todos os pertences que tem lá, hein? Professor Roberto, mestre mergulho, tá aí também, ó. Esse aqui é o cara, viu, pessoal? Como é que tá a expectativa, Roberto? Vamos ver se a gente acha alguma coisa aí, né? É, apesar que a água tá um pouquinho turva. A água tá bem turvinha. É, mas vamos no taço, sempre, né? Dá certo, sempre dá certo. Vai dar certo. Vou botar aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Vamos lá. Vambora, vambora. Vamos lá. About to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up all my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay. You felt that.
E olha só que pessoal, quantidade de coisa que os meninos achou aqui, ó. Aqui, tem até um isqueirinho, esse isqueiro tá novinho. Seca ele, vai funcionar. Ó. E esse, ó, e esse? Ó, o rapaz aqui, eu vou te contar um negócio, hein? Cadê? Mostra aí, eu dou o corte. Tem brinco. Aí, ó, o que o rapaz achou, ó. Zero, zero. Só secar o bicho. Já vai ligar. Pode apontar no carregador aí que funciona. Ai, ai, sunglasses, como diz o pessoal lá de fora, né? Sunglasses. Brinco, medalhinha. Tem dedinho fera aqui, ó. E uma camisa regata ali, ó. É só lavar. E eu também achei uma aliança do Bolinha, pessoal. É um... É dono? Ele é o que que é esse Bolinha? Bolinha, não sei. Acho que é amigo do dono. Ô, Roberto, Bolinha é quem? É amiga? É dono? É quem? Quem? O Roberto, nós achou a aliança. Não, é o colega aqui da gente. Aqui, é ó. Colega? O colega da gente aqui. Já tá devolvido aí, Bolinha. Sua aliança já tá aí, já, ó. Tá aqui na mão dele. Pois é, ué. Atenção, e aqui, pessoal, uma nota de 100 dólares. Olha isso aqui, só você vê 100 reais aí, ó. Até combinou com o lugar, porque o símbolo aqui é uma garupa, né? Então aí, ó. Deixar aqui. Achei essa moedinha também. Já tá muito tempo que ela tá ali, ó. Tá até preta já, ó. Óculos. Essa aqui é uma frente de um óculos, ó. Que prega aqui, esse que gruda, ó. Você faz assim, gruda, ó. Raibanzão bonitão, ó. E agora a gente vai terminar o mergulho aqui, só comer uma porção e depois a gente vai descer lá pro Bar Flutuante Lagoa Azul. Assim que eu chegar lá eu volto aí com vocês.
essa. Coloca essa. T-O. Esse brinco. Olha esse óculos, leve, que óculos, louco. Leve? Vários óculos. Só escreve, só escreve, só que você quer. Apito. Boné. Boné não, não é um chapéu, o boné tá aqui, ó. Uma tiara. Uma blusa. Mas é bonito. Olha aqui, pessoal. Que sorte. Um drone. Olha só isso aqui. Um drone e um celular. Show de bola. Então é isso aí, pessoal. Se você que gostou do vídeo, deixa o comentário aí. Deixa o seu like. É pra fortalecer aqui o canal. Compartilha com seu amigo, com seu familiar. Pega o link de algum vídeo aí que você gostou. E compartilha aí. Então é isso aí. Beijo no coração. Fica com Deus. E até a nossa próxima aventura, pessoal. Falou, valeu.